Vives, how are you? Fine. I'm okay. I'm fine. Thank you. And you? Are you? Thank you too? Yes. Então, turminha, hoje nós vamos ter a nossa aula gravada e nós vamos continuar falando sobre as parts of the body, as partes do corpo. Mas antes da gente começar e falar sobre corpo e fazer atividades do livro, vamos cantar Hello Song. Vamos, Hello Song. Vai mostrar para vocês, tá bom? Todo mundo tem uma senha. Você pode entrar com o dad, com a mommy, com a grandmother, o grandfather. E aí você pode brincar também. Legal demais. A teacher ama essas atividades do Educate e eu tenho certeza que você vai gostar também, tá bom? Então vamos lá. Bem, deixa eu ver minha cartinha aqui. Where is all your giraffe? Giraffe? Uh-oh. Uh-oh. Elephant. Uh-oh. Bear. Bear. Good job. Elephant. Where is the other elephant? Elephant. I don't know. Find. Uh-oh. Ah, I see the giraffe. Where is the giraffe? In here? No, the other elephant. Elephant. Giraffe, giraffe. Good job, good job, good job, good job. Again, again. Uh-oh. Yeah, giraffe, giraffe. I remember. Elephant. Oh, it's bear, bear. Elephant, elephant. Good job. Now, bear, bear.
vez agora. Vamos ver, olha onde está. Muito bem, será que a teacher vai lembrar? Deixa eu ver aqui. Giraffe. Elephant. Elephant. Bear. The other bear. Yay! Good job, good job. Again. Bear, giraffe, bear, bear. I remember. Giraffe, giraffe, no. Elephant, elephant. Giraffe, giraffe. Okay. Bem thank you. Nessa atividade agora, nas próximas atividades do nosso book, nós vamos falar sobre os animais, sobre o corpo deles também, o body. E aqui a gente está vendo algum deles, ó, o bear, que é bem fofinho, smooth, não é? Ele é bem fofinho. A giraffe, the long neck, tail, the legs. E o elephant. Elephant have a trunk, the small eyes, the big ears, the strong animal. I love animals. Então, olha só, o que é que a gente tem em comum com os animais, não é? Então, tem tanta coisa. Os animais trazem tanta alegria para nós, os animals, não é? O homem consegue viver juntamente com eles. Bem, aqui nesse caso aqui, será que a gente consegue, não é, viver bem com o bear? Se eu levar um bear, o bear, para minha casa, será que dá certo? Imagine você o bear no seu quarto. Ai, meu Deus do céu. He's big. Oh, he's smooth. He's beautiful animal. Embora o bear seja um animal fofinho, que tenha filhotes tão bonitinhos e tão fofinhos, é muito difícil eu levá-lo para minha casa. Por quê? Porque ele não vai caber lá. Ele é grande, ele é enorme, não é? E nós vamos ter uma certa dificuldade de tê-los. Então, alguns animais, eles precisam viver na nature, né? Na natureza, que é o lugar onde ele precisa estar. Então, muitos de nós, amamos os animals. Quem não gosta de um cat? Miau! Quem não gosta de um dog? Au, au! Quem não gosta de um bird? Uma butterfly. Todos nós gostamos dos animais, não é? E agora nós vamos falar também sobre eles, sobre o corpo deles, o que eles gostam de comer, aonde eles vivem, porque nós estamos falando sobre a parte do corpo. Em falar nisso, nós precisamos lembrar das partes do corpo. Vamos lembrar? Ears. This is my ears. These are my ears. Oh, Harry. I love Harry. These are my ears. This is my nose. Nose. This is my eyes. This is my mouth. This is my teeth. Brush teeth. Brush your teeth. It's important. This is my cheek. This is my elbow. Elbow. Yeah. This is my arm. Oh, I hug with my arm. I hug my arm. This is my hand. This is my fingers. This is my leg, minhas pernas. Aí não dá para eu mostrar para você, porque a teacher está sentada e aqui o espaço. Será que dá para você ver?
Deixa eu ver se você consegue ver as minhas legs. Será, Titi? Deixa eu mostrar a leg. This is my leg. Eu acho que não. This is my leg. E this is my knee. Knee é joelho. E você conhece uma música, uma canção que ensina as partes do corpo em inglês? Então eu vou cantar para você. Será, Titi? Vou tentar, hein? É assim, ó. Head, shoulders, knee and toes, knee and toes. Head, shoulders, knee and toes, knee and toes. Eyes, ears, mouth and nose. Head, shoulders, knee and toes, knee and toes. Again. Vamos cantar? Quem sabe você vai cantar comigo. Vamos lá? Head, shoulders, knee and toes, knee and toes. Head, shoulders, knee and toes, knee and toes. Eyes, ears, mouth and nose. Head, shoulders, knee and toes, knee and toes. Eu cantei head, cabeça, shoulders, ombros, knee, joelhos, toes, o dedão do pé, os dedos do pé. Eyes, ears, mouth and nose, head, shoulders, knee, toes. Ok, nada como a gente amar o nosso boy. E agora a gente vai começar a falar também sobre os animais. Aonde eles vivem, o corpo deles, o que que eles gostam de comer, tá bom? E o memory game, você tendo a ceia, você pode brincar com o Dad e com a Mom, tá bom? Vamos lembrar do nosso também Fresh Cards. O Digital Fresh Cards. Vamos lembrar deles? As partes do corpo. My body. Ah, muito bem. Human body. Nós falamos sobre a girl. This is a girl. The Japanese girl. Arm. Arm. Where else, teacher? This is a elbow. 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 Good job. This is a finger. Finger. Oh, the small hands. The chubby baby. Gorducho. Chubby em inglês é gorducho, gorduchinho. This is a finger. Finger. Where else? This is a knee. Good job, teacher. Good job. This is a leg. The ballerina. Leg. Leg. This is a mouth. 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 This is a teeth. Brush your teeth. Brush your teeth. Good job. This is a nose. Nose. This is a teeth. Good job. This is a face. Hair, eyes, nose, mouth, and teeth, ears. Good job. Good job. Excellent. Muito bem. Então, vamos lá no nosso book. Vamos aqui no nosso book para a gente ver essa atividade aqui, tá bom? Então, olha só. Vamos lembrar algumas coisas que nós vimos no nosso book. Tem uma atividade aqui, que é dos animais, que eu quero fazer com vocês na sala. Então, deixa eu pegar o segundo unidade aqui mais fácil, quer ver? Bom, vamos lembrar então, né? Nós já vimos essa parte, vimos part of the body. A Titi pergunta para a turma, vamos ouvir, deixa eu aumentar aqui um tiquinho. Aê! A Titi vai perguntar, ó. Track 18. Let's see if you remember the parts of the body. Okay. What are these? The teeth. Teeth. What is this? An arm. Arms. What are these? The legs. Legs. What is this? The neck. Neck. What are these? The knees. The knees. What is this?
An elbow. Elbow. Finally, what are these? The fingers. Fingers. Excellent. You have a very good memory. Good memory. Okay, beautiful. Aí depois nós fizemos essa parte, vamos esperar abrir, não é? Então nós circulamos. Olha o que o cricket fala. Ó. Track 19. 19. What are these? These are my legs. My legs. Can you jump with your legs? Yes, I can. What are these? These are my arms. Can you hug with your arms? Yes, I can. What is this? This is my mouth. Can you eat with your mouth? Yes, I can. Can you run with your arms? No, I can't. That's not possible. Não é possível correr com os braços, né? Aí nós colamos, né? Mesmo os stickers aqui, nós já fizemos. E na última aula nós fizemos essa atividade, não é? Nós colorimos os numbers 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E ainda desenhamos carinha. Agora eu quero essa atividade aqui, turminha. Olha só o que me aparece aqui. Deixa eu aumentar só um pouquinho a gravura para mim. Ih, aumentou muito, peraí. Deixa eu diminuir. Bom, esses aqui são animals. Como eu falei para vocês, a partir desta unidade, nós vamos começar a trabalhar o corpo dos animals também, o body deles. Então, aqui eu tenho uma foca, um urso, a girafa, o elefante, o leão, e o macaco e o papagaio. Mas, ô Tite, esses animais aqui, eles podem morar todos no mesmo lugar? Bem, a seal, seal, ok? Seal. This, how do you say foca in English? Seal. A seal, ela não pode morar no mesmo lugar que o lion. Não é mesmo? O lion mora na jungle, na forest. E a seal gosta do gelo, do lugar onde ela fica para ela. Ela não vive em lugares quentes, ela não consegue viver. A seal gosta de lugares frios. Então, ela não vai morar no mesmo lugar que o lion. E o que ela gosta de comer, hein? Quem sabe me dizer o que a seal gosta de comer? Ah, muito bem. Vamos pensando aí. This is a bear. A bear. Bear is tall, is strong, is smooth. I love bear. O bear, será que ele pode morar no mesmo lugar que a seal? O que você acha? Ele mora no mesmo lugar que a seal? No. Exatamente. O bear, ele é um animal da jungle, né? Da floresta, da forest. E ele agora tem um bear que é o polar bear. O polar bear, ele sim, mora nos lugares frios e ele gosta, não é? E tem o panda bear. O panda bear, ele é mais da China, sabe? Ele vive na China. Você vai encontrar ele muito na China, na China. Então, nós também vamos falar do bear. E this is giraffe. A giraffe, ela pode viver no mesmo lugar que a seal? O que você acha? A giraffe, ela pode morar no mesmo lugar que a seal? É, também acho que não. E ela pode, a seal pode comer folhas igual a giraffe faz? O que você acha? É, nós vamos na aula ao vivo, nós vamos conversar sobre isso. Olha aqui o elephant. I love elephant. A beautiful, beautiful, beautiful animal. Olha aqui. Você sabia que a trunk, não é? Que a tromba do elephant, ela pode quebrar galhos inteiros. É muito forte. Ele é big.
grandão. E ele pode morar no mesmo lugar que a Sil? Será que o elefante pode ficar assim na tree, na árvore, igual o monkey? O que você acha? O que aconteceria se o elefante subisse aqui? muito bem, também acho. Olha só, nós vamos falar dele. E o lion? O lion is king of the forest. O lion é o rei da floresta. E será que ele pode morar junto com a Sio? O que você acha que vai acontecer se ele ficar perto da Sio? Pois é, nós vamos conversar. E temos aqui o monkey. Você sabe, ele pode te pendurar em vários lugares da tree. E isso não é problema para ele, porque a tail, a cauda, o rabo dele é muito forte. E ele te pendura, gosta de seeds, não é? Bananas, fruits. Muito interessante. E this is a parrot. A gente pode ter um parrot em casa? Poder não pode não. Você tem que pedir autorização. Mas o parrot, ele é um excelente pet, um animalzinho de estimação, não é? Então é muito legal. Então a partir de agora, da próxima aula, das outras nossas aulas, nós vamos começar a falar sobre os animals. Olha aqui o que aparece aqui, ó. Deixa eu abrir essa página para vocês verem. Muito bem. Então, nós vamos falar do lion, do elephant, da giraffe, do bear. Que mais, tia? Where else, teacher? Muito bem. Vamos fazer atividades sobre eles, tá bom? Então, na nossa próxima aula, que é na Thursday, na quinta-feira, nós vamos falar sobre esses animals que aparecem aqui, tá bom? Então, olha só. Hoje eu queria, né, começar a falar para você sobre isso, lembrar as partes do corpo e dizer para você que nós vamos agora falar What makes people and the animals unique? O que faz as pessoas e os animais serem únicos, não é? O cuidado, a proteção. Será que a gente pode, né, entrar aonde o elefante mora, aonde ele vive e aí botar fogo? E aonde que ele vai? E o lion, não é? Nós precisamos cuidar dos animais. Então, a gente vai falar sobre isso na próxima aula. Kisses, bye-bye. I see you next class, ok? Bye-bye.